Enquanto eu vou conversar com a Ingrid, eu quero mandar um beijo para uma bonitinha, que é a Sandrinha Sargentelli. Eu vou explicar por quê também, além de ser minha amiga. A primeira pessoa, uma curiosidade, a primeira pessoa que me apresentou na televisão foi um apresentador de um telejornal no Rio de Janeiro, na TV Excelsior, chamado Oswaldo Sargentelli, que é um patrimônio nosso, né? E a Sandrinha, que é a sua sobrinha, acabou de ganhar lá em Brasília o título de embaixadora do samba. Sandrinha, um beijo para você, meu amor.